trabalho em altura é uma atividade que demanda habilidades específicas, precauções rigorosas e equipamentos adequados para garantir a segurança dos trabalhadores. Seja em construções, manutenção de infraestruturas ou em serviços de resgate, lidar com alturas requer atenção meticulosa e um planejamento detalhado. A natureza do trabalho em altura traz consigo uma série de desafios e riscos. Quedas representam o perigo mais iminente, podendo resultar em lesões graves ou até mesmo fatais. Portanto, é fundamental que os profissionais envolvidos estejam devidamente treinados e certificados para realizar tarefas nessas condições. Antes de iniciar qualquer trabalho em altura, é essencial realizar uma avaliação completa do local e implementar medidas de segurança apropriadas. Isso inclui a utilização de sistemas de proteção coletiva, como guarda-corpos e redes de proteção, além do uso de equipamentos de proteção individual, EPIs, como cintos de segurança, capacetes e dispositivos de ancoragem. Além disso, é crucial estabelecer procedimentos claros de comunicação e de trabalho em equipe para garantir a coordenação eficaz entre os membros da equipe. A supervisão adequada também desempenha um papel fundamental na prevenção de acidentes e na garantia do cumprimento das normas de segurança. Durante a execução das atividades em altura, os trabalhadores devem estar constantemente conscientes do seu entorno e das condições do ambiente. Mudanças climáticas repentinas, ventos fortes e superfícies instáveis são apenas alguns dos fatores que podem aumentar os riscos envolvidos no trabalho em altura. Apesar dos desafios, o trabalho em altura é muitas vezes necessário para realizar uma variedade de tarefas essenciais em diferentes setores. Portanto, investir em treinamento contínuo, equipamentos de qualidade e práticas de segurança eficazes é fundamental para garantir a integridade física e o bem-estar dos trabalhadores que enfrentam esse tipo de desafio diariamente. Faça já um orçamento com a Works Rescue Treinamentos sem compromisso. Trabalhamos com segurança e responsabilidades em todos os treinamentos.